One Vanderbilt will forever be ingrained in the fabric of New York City. This building broke boundaries, redefining what is possible. We want to create a space that will be unparalleled. In a way, we'll look back on this period. And the building that will be most looked at and examined will be One Vanderbilt. Portuguese. Pulseira de presente. Tem que... Não, é minha cara. Tens que chegar mais à frente para enquadrar no vermelho. No vermelho. Isso. Isso! Parece mesmo.
Está lá embaixo? Yeah. Sério? Cima. Yeah.
espalhado com o plástico. Está bom. Olha. Olha, toma. Estás a tirar as coisas aqui, não está? Olha, vai outra. Ups. Olha um tuga. Há pouco estava sozinho, por favor, chamar por tuga. Ninguém olhou. Aqui de cima vira as pessoas ao contrário, a gente vê, a gente se olhar e as pessoas que estejam de saia, a gente vê, olha esta mulher aqui, olha agora, olha, nós vemos a cidade ao contrário, olha aí. Thank you.
meio para fora. Que giro. Fica bonita a cidade assim, com as gotículas. Parecia que estava a chover, não é? Na câmara.